Boys, é um prazer estar aqui com vocês. A especialidade é tocar música e videogame, e a gente está aqui graças também à ajuda de um grande cara, um grande amigo nosso, um grande profissional, que é o Moacir, presidente da AC Games. Cadê o Moacir? Paus pro Moacir. Cadê o Moacir? É. Obrigado, Moacir. Street Fighter vai para ele. E agora a gente vai continuar com dois outros clássicos de videogames. E a gente vai continuar com dois outros clássicos de videogames. Obrigado.